Que Deus abençoe a vida de vocês, assim como a minha e de todos os nossos. Dando continuidade ao vídeo anterior, eu parei aqui, era 9h30 da noite, agora são 00h31. E agora acho que vai caminhar a fila. Só não sei o que aconteceu com meu companheiro aqui na frente, que ele não andou. Agora foi. Acho que ele tava dormindo, o pessoal passou buzinando ali do lado. E agora acho que anda. Estamos parados aí na fila. Atravessou a pista e deu de frente no Iveco. No Iveco na caçamba. Diz que o Iveco tentou tirar pro lado direito ali, mas a caminhonete pegou em cheio. Acho que meio que na lateral esquerda ali. E infelizmente o motorista aí da caminhonete, quem tava dentro da caminhonete, acabou falecendo. Tava falando que tava um, o pessoal falando no rádio aí que estavam cortando a caminhonete pra poder tirar a vítima fatal. E aí nós ficamos parados aí na fila. Ó o carrinho, ó. Ó a burrada, ó. Ele vai ali na lateral pra não ficar parado ali no canto. Mas é. Bateu no caminhão, é conhecido meu aí. Ele é da rodagem também. Ó, o motorista da caminhonete passou mal, o rapaz tá contando. Mas não foi mais certo ninguém não, né? Só dando os materiais, só. Olha, Chay, esse cara do furgão, ele tá atravessando no caramba aí, tem que parar quieto aí, agora ia dar um acidente de novo aí. Todo mundo querendo ir embora, vai casa, o cara quer atravessar na frente dos outros, pega meio que ficar quieto, cada um no seu lugar quietinho, aí fica enfiando na frente. É mais bonito que os outros, ele atravessou duas vezes aí, atravessando pra lá e pra cá. Então tem que falar pra PRF segurar um malandro desse daí. Não é mais bonito que ninguém, olha. Todo mundo tá indo certinho aqui. É, pessoal. A estrada tem dessas coisas e ultimamente tá acontecendo tanto acidente. Deus, que a Thay, viu? Caralho, essa não viu a fila, né, bicho? É foda, cara. Acabar, né? Olha o sinaleiro, o fecho ali, o cara não vai atrapalhar o sinaleiro? A gente parar e esperar, né? Ainda tem que arrachar aí, senão nós não vai não. Ainda tá no lucro, né? Já é quem se envolveu no acidente, né? Tinha ali na frente, agora tá passando só pro lado esquerdo. Quero ver alguém da lado pra gente entrar aqui. Tem que
aí, é só até chegar depois da ponte, a pista fica simples, depois quando boa, caramba. Polícia Federal só sabe botar, né? Eu resolvi cuidar do seu lugar, não cuido. Se só estivesse cuidando ali, ó, o sinaleiro abre aqui, a gente vai embora. Ó, o sinaleiro fechar, os caras vão lá, né? A Federal só sabe ferrar a gente. Cara, lá esperou. Positivo, positivo. O sinal tá fechado, o povo tá passando do mesmo jeito, o que adianta? Falado aqui, o rapaz aqui entrar também, um ajudando o outro, né? Vai fazer o quê? Você tem que se ajudar essas horas. Aí o rapaz estava falando ali no PX que o homem da caminhonete teve um mal súbito, disse que era motorista da rodagem também. Ah, já limparam tudo aí, já tiraram. Você não dá enrosco aí daqui a pouco aí, porque a preferência aqui é nossa, né? Aí vai querer meter num sim ou não, hein? Agora é hora de ter tabela, porque senão vai acabar e fazer mais um aqui no treino aqui, aí fica bonito aqui. Cai mais de um dia nessa porra. Ali, ó, caçamba. Tá lindo e vento, porque a beba, né? Ó, o cara tentou tirar pra direita aí, né? Não, tá lindo e vento. Mas não tem jeito. Que dó. Ó, o cara da caminhonete tava vindo de lá pra cá. Ele pulou o canteiro aí, ó. Deu bem na lateral ali, ó. Minha pancada foi forte. Tá desalinhada, um pouquinho tá desalinhada. Olha o sominha da Roma aí. A lateral do Iveco ali moeu, ó, a parte de baixo. A pancada foi forte, viu? É isso aí, moçada. Agora vamos chegar ali, se Deus quiser chegar na empresa. E tomar um banho. E descansar. Tem essas coisas aí, viu? Infelizmente tem. E a gente tem que cuidar da gente, cuidar dos outros e pedir muita proteção pra Deus, que Deus guarde, que Deus proteja, que o negócio não tá fácil, tá cada vez pior. Tá bom? Beijo no coração, fiquem com Deus e se cuidem aí, por favor, e que Deus guarde cada um. Tudo de bom.